Olá, vamos continuar o nosso assunto, o nosso belo assunto sobre os ministérios na igreja. Espero estar ajudando você a caminhar um pouquinho mais como cristão, né? Claro, porque nós somos assim, nós vamos fazendo a nossa caminhada de fé. Nós conversamos sobre aquele mandato de Jesus no último vídeo e agora vamos continuar lembrando este evangelho de Jesus quando ele envia os discípulos. Uma palavra importante que sobressai aí no ensinamento de Jesus, no mandato de Jesus, é a fraternidade. E não tem outro jeito. O serviço ministerial só é possível se houver fraternidade. Olhe, no nosso mundo marcado por jogo de interesses, a fraternidade é, na verdade, um grito profético. Fraternidade significa viver como irmãos. E Jesus pede para os missionários comerem do que lhes for servido. Então não há uma exigência. E Jesus vai dizer, olha, chegou na casa, o que oferecerem para comer, o que for servido, vocês vão comer. Por quê? Porque é junto com a família que eu vou partilhar da vida e até também do próprio alimento. Aliás, o partilhar o alimento é o grande sinal, o grande símbolo, na verdade, o grande sacramento da partilha ali entre os convivas, entre aqueles que estão em torno da mesa. Eu queria chamar a atenção para uma outra palavrinha ainda importante, que é a acolhida. Vou recordar para você, antes de falar da acolhida, nós falamos do ir, falamos da disponibilidade, falamos agora também assim da fraternidade e agora outra palavra importante é a acolhida. Isto sobressai neste trecho do Evangelho de Lucas, que já lembramos nos vídeos anteriores. Acolhida, está aí um belo e necessário ministério na comunidade. Acho que todas as comunidades já estão atentas a este ministério da acolhida na comunidade de igreja. Claro, a sua comunidade aí na roça, ou no bairro ou na matriz, ela é uma comunidade de igreja. Não importa o local, não importa se é um prédio maravilhoso, importam as pessoas que ali estão. Então, a comunidade de igreja. O Papa Francisco nos dá um show de acolhimento. Ele não distingue se é pobre, se é rico, se é criança, se é jovem. Você já percebeu isso. E mesmo assim, isto não lhe tira nem um pouco sua autoridade, sabia? Isso não tira sua autoridade como Papa, como Vigário de Cristo. Uma coisa agora eu vou confessar baixinho para você, é triste ver membros da igreja que acham que rebaixar-se assim é perder a autoridade. E olha que o Papa Francisco enfrenta isto dentro da própria igreja. Então, acolher não se pode entender, muito menos reduzir esse ministério a saudar as pessoas na chegada à comunidade ou distribuir este ou aquele folheto, etc. Mesmo que isso seja importante, claro, mas acolher ou acolhida é muito mais. Então pense um pouquinho neste acolher. Acolher os doentes, acolher os excluídos, os abandonados, os feridos das injustiças, das estruturas ou da estrutura pecaminosa de uma sociedade que está aí alicerçada sobre o pecado. Na verdade, acolher é muito exigente. Veja em sua comunidade se esses pontos fundados num pequeno trecho do Evangelho de Lucas está presente na sua comunidade. Se estiver, ótimo. Sinal de que a comunidade está bem, está caminhando, está na direção certa. Se não estiver, é hora de começar e pouco a pouco, né? Devagar, a comunidade vai crescendo e se alegrará em todo esse serviço feito com amor. Aliás, se não for assim, não tem sentido. Todos esses pontos, para mim, referem-se essencialmente ao ministério na igreja e significam que eu passo a pertencer a uma comunidade e não estou lá como alguém que faz isto ou aquilo, mas sim que
eu faço parte desta comunidade. Portanto, Ministério na Igreja vem ajudar a comunidade a crescer no amor, fundamentalmente no reino de Deus, sendo sinal vivo da presença do reino. Nós vamos continuar este assunto. Espero estar ajudando para você. Muita paz.